Um motorista de 35 anos ficou ferido após bater o carro contra um portão de um condomínio na MG431 em Itaúna. Imagens de câmeras de segurança flagraram um acidente impressionante onde o carro voa e atinge o portão. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, o teste do bafômetro comprovou que ele estava embriagado. O portão do condomínio está se abrindo quando um motorista do Siena, que trafega pela rodovia, perde o controle da direção do veículo e o carro literalmente voa e atinge violentamente a portaria. Veja por outro ângulo que um carro havia acabado de chegar à portaria do condomínio e quase foi atingido. O carro atingiu um pilar de concreto, uma parede e um portão. O motorista, de 35 anos, estava consciente. Ele foi socorrido com suspeita de fraturas nas costelas e levado para a sala vermelha do Hospital Manuel Gonçalves, em Itaúna. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, ele fez o teste do bafômetro, que apontou 1,26 miligramas de álcool por litro de ar expelido dos pulmões.